Graça e paz, meus amados, ó, eu aqui de novo, e hoje eu quero trazer uma reflexão para vocês. Essa história faz parte do canal do presbítero André Sanches. Créditos para ele. Bom, antes eu gostaria que você se inscrevesse no canal, deixasse seu like e compartilhasse com seus amigos nas redes sociais. Quero mandar um abraço para os irmãos ali de Itaoca, Itapemirim, também de Marataízes e de Porto Seguro, meus queridos ali de Porto Seguro, e muita gente também do estado do Rio Grande do Sul. Um jovem cristão subiu em uma montanha que ficava de frente ao mar, onde no topo morava um grande mestre cristão, reconhecido por ter uma vida de grande comunhão e proximidade com Deus. O jovem buscava respostas, estava enfrentando momentos difíceis e queria saber se aquele mestre cristão poderia dar-lhe uma boa direção sobre como se aproximar de Deus. Perguntou o jovem: Mestre, o que eu faço para ter uma vida de profunda comunhão com Deus? Qual seria o segredo para alcançar esta bênção? O sábio mestre, sem responder palavra alguma, se levantou, foi até a porta e sinalizou ao jovem que lhe acompanhasse por um caminho logo à frente. Os dois desceram a montanha em um silêncio ensurdecedor, pois o jovem estava inquieto. Sua ansiedade era grande para saber a resposta sobre o segredo para se chegar mais perto do Senhor, em uma comunhão maior. Chegando à praia, o mestre continuou caminhando em direção à água. A água batia nos pés, depois nas canelas, nos joelhos, e o mestre continuava a ir cada vez mais fundo daquele mar. O jovem cristão hesitou, mas o mestre insistiu que ele lhe acompanhasse. A água já estava na altura da cintura, quando de repente o mestre derruba o jovem e segura sua cabeça debaixo d'água, sem dar-lhe qualquer chance de se levantar. O jovem se debate, tenta escapar dos braços do mestre, se esperneia, bebe água do mar, mas o mestre o segura com maior firmeza possível. Quando o jovem cristão já estava quase morrendo afogado, o mestre lhe solta e o levanta rapidamente. O rapaz se levanta com violência, finalmente respira engasgado, cospe água salgada e não consegue esconder a raiva que estava sentindo daquele mestre. Você está louco? Maluco? Você quer me matar? Que absurdo você fez! O velho e sábio mestre cristão responde ao inconformado jovem: Eis o segredo da comunhão com Deus que você está buscando. Está diante de você. Como assim? Qual é esse segredo? Tentar matar pessoas é o que nos aproxima de Deus? Diz o jovem, inconformado com o que acabara de acontecer. O mestre olha em seus olhos, chega mais perto dele e diz: O dia em que você buscar de Deus, como você buscava o ar para respirar enquanto estava com a cabeça debaixo d'água, você o encontrará e terá uma profundidade de comunhão com ele que nunca antes viveu em sua vida. Se você gostou desse vídeo, se inscreva em nosso canal, deixe seu like, compartilhe com seus amigos nas redes sociais e um grande abraço. Fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.